Levantei porque eu quis. Tá. Queria ver quem ia me tirar se eu não quisesse levantar. Quem ia me chamar a polícia e chamar quem você quisesse. Presidente, levantei porque eu quis. Você é assim, levantei porque eu quis, paguei da mesma forma. E a senhora nem pagar, pagou. Não paguei. Ela paga mais de 50 anos e você está errada. Tá ouvindo, jovem? Tá ouvindo? Não, não estou ouvindo, primeiro é o seguinte, quero ouvir. Você tá vendo essa senhora aqui? Sabe o que desacatar uma pessoa de idade, você é processado? Não, não sei. Você não sabe, então você óbvio precisa ler a legislação. Óbvio que eu procuro seu advogado e me processa. Ah, vai, menina, deixa você, pô, babaca. Procuro seu advogado e me processa? Ah, vai. Não sou obrigada a levantar. Levantei porque eu quis. Tá certo, é só chamar um segurança e pode levantar. Vai lá, reclama. Quero ver quem ia me fazer levantar. Olha a lei federal, quer saber? Ele é ignorante. E além de ser tudo sem indicação, é ignorante. Segurança, né?